O time está treinando para ajustar detalhes para o próximo compromisso, dia 26 de novembro, em Chapecó. Nós já jogamos aqui na região, jogamos na região oeste, nós já jogamos ali por Guarapuava também. Então, Chapecó, Santa Catarina, é a primeira experiência nossa. E para o ano que vem, ainda não temos ideias, né? Porque nosso calendário se forma conforme as competições vêm para a gente. E muitas equipes mandam para a gente só no ano seguinte. Entre as competições, a Associação de Voleibol Entre Amigos Pato Branco tem a própria, que vai para a terceira edição. Será em março de 2024. Equipes que pretendem participar podem fazer contato pelas mídias sociais do time. E para quem pretende fazer parte da equipe, precisa atender alguns requisitos. Tem que querer jogar, querer praticar, treinar, evoluir. Você vai trabalhar muito equipe, né? No voleibol, porque não é só uma pessoa que faz o jogo acontecer, são seis pessoas dentro da quadra, né? Então a gente prega isso, né? Flávio Vincenzi, por exemplo, está há um ano e meio na associação, morava em Serranópolis do Iguaçu. Quando eu me mudei para cá, eu fui à procura de um time para mim jogar. Sempre gostei de jogar vôlei, né? Então eu encontrei o VAPB e entrei e estou até hoje, né? A Associação de Voleibol Entre Amigos Pato Branco contribui e incentiva o esporte, dá visibilidade e oportunidades. É muito importante você ter uma associação como essa, tá? Essa associação dá possibilidade para qualquer pessoa vir praticar. Então, eles possuem uma abertura muito ampla. As pessoas que gostam do esporte, que gostariam de aprender o esporte, pode vir aqui e conhecer, porque tem várias equipes dentro dessa associação. A associação tem custos para manter o projeto. Para isso, está promovendo uma ação entre amigos para ajudar nas despesas. No sorteio, uma picape vermelha. O valor do número é R$ 35,00. O sorteio vai ser realizado dia 27 de dezembro. Quem quiser adquirir pode entrar em contato com o Instagram do VAPB, que é Voleibol Pato Branco. Vai poder entrar em contato conosco via direct para fazer aí a solicitação do número. E além de adquirir o número, vai poder contribuir com a associação e com o desenvolvimento de mais de 90 atletas. A receita dessa ação vai contribuir para fortalecer a associação, que é independente. Além de a gente poder trazer essa questão de conhecimento para dentro da associação, né, vai ajudar a fortalecer o nosso desenvolvimento para novas competições, né, a questão de material, a questão de aperfeiçoamento dentro da própria associação. Precisamos de verba, precisamos de ajuda. Nós somos uma associação independente, então não contamos com fundos públicos, né? É apenas apoio particular, então a gente precisa muito dessa ajuda de quem quer investir no esporte, quer investir no vôlei, a gente está de braços abertos para receber.